O sol da manhã finalmente toca o rosto da jovem Lin, que resiste, cobrindo a cabeça com o edredom e se vira para o lado da cama que fica próximo à parede, buscando o acolhimento das sombras. Ela sabe que não vai mais conseguir dormir. Levou os normais 10 segundos de ignorância pós-sono matinal para se situar e então rememorar sua agenda mental. Era dia de pedalar no parque com os amigos. Era sábado, o sagrado dia de folga. Sempre achou que a palavra sábado soava diferente na boca. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta tem um som de responsabilidade. Domingo soa como está acabando a moleza, mas sábado tem um som preguiçoso e quente. Sentada na cama e olhando através da grande janela de vidro do alto do sétimo andar, se comprometeu consigo mesma de nunca abrir mão daquela vista. Poderia morar mais perto do trabalho se quisesse, mas trocaria aquela bela pintura feita por Deus, recheada de tons verdes, por um quadro cinzento pintado pelo homem, onde os prédios sem graça seguem em direção ao infinito. Sempre acordava antes de o despertador tocar, tendo tempo de sobra para um banho quente, demorado e um bom café da manhã. Seu relógio biológico era mais eficiente que o eletrônico. Antes de ir para o banheiro, lembrou-se de que a sua torradeira havia se extinguido no dia anterior. Ao passar em frente à porta da cozinha, viu sobre o balcão a caixa onde estava escrito Smart Toast, em letras vermelhas garrafais. Uma torradeira que André havia recomendado de uma maneira tão entusiasmada que parecia ser ele próprio o vendedor daquela coisa. Era tão bonita para o padrão de beleza de uma torradeira, é claro. Se fosse funcional, já estaria de bom tamanho. Segundo o estagiário André, a torradeira se adaptava ao seu gosto pessoal, preparando a torrada no horário escolhido, mais branquinha ou tostada. Porém, o mais legal, segundo ele, é que ela possuía uma espécie de inteligência artificial, no melhor estilo smartphone. São aquelas adaptações modernas nos utensílios clássicos, mas que, no fim, são absolutamente desnecessárias, como uma frigideira que toca MP3, ou uma banheira que sussurra poemas de Clarice Lispector no seu ouvido. De forma sensual, óbvio. Abriu a caixa sem muita empolgação e viu que, além do aparelho e pedaços de isopor, havia apenas um pequeno folheto de papel reciclado contendo o endereço eletrônico do fabricante para que o novo usuário baixasse o manual de instruções, caso desejasse. E ela não desejou. Plugou a tomada na eletricidade e um pequeno display azul na parte frontal da torradeira se acendeu, reproduzindo alguns códigos e textos técnicos num processo de inicialização. Lin aproveitou para abrir o pacote de pão de forma e passar um pouco de margarina sem sal em duas fatias. Olá, eu sou o Dev, sua Smart Toast. O que posso fazer por você? Torradas, que tal? Respondeu Lin, achando graça e dando de ombros. Ok, entendi. Como gosta das suas torradas? Ao ponto, nem muito branquinha e nem muito tostada. Curiosa, apoiou ambas as mãos na bancada onde repousava o aparelho. Demonstrava um pouco mais de interesse agora. Em quanto tempo quer suas torradas prontas? 15 minutos, acho. Ela calculou mentalmente o tempo que levaria para tomar um banho. Ok, entendi. Insira os pães em mim e em 15 minutos entrego suas torradas. Beleza, Dev. Sorriu, achando meio ridículo ter respondido em voz alta, mas fez conforme as instruções recebidas. E nesse momento achou ainda mais ridículo tratar uma torradeira como se fosse uma pessoa. Deixou a camisola de seda preta e sua calcinha branca no chão do banheiro e abriu o chuveiro. A friagem da manhã ainda incomodava, principalmente nos cômodos onde o sol não conseguiu se intrometer. Depois de provar a temperatura da água com a pontinha do pé, mudou a chave do chuveiro para a função hot.
Agora sim, um belo banho quente pela manhã. Não conseguia entender aquelas pessoas que precisavam de uma ducha fria matinal para despertar. Era como pedir que alguém lhe desse um tapa na cara logo cedo para começar o dia bem. Existe gosto para tudo nessa vida, ela pensou. Lin estava de olhos fechados, sentindo a água cair no topo da cabeça, escorrendo pelo rosto, quando de repente o chuveiro deu um estalo seco. A luz do banheiro piscou intermitente e a água começou a esfriar. Algo parecido com um grito curto veio da cozinha. Em seguida, ouviu um som baixo e contínuo, como se algum rádio estivesse ligado. Mas se lembrou de que não havia rádio em casa. Rezou mentalmente para os deuses eletrônicos, desejando com todas suas forças que aquele ruído não fosse o som do motor da sua geladeira partindo para o além. Voltou sua atenção para o chuveiro e mudou a chave de temperatura em todas as direções possíveis. Nada além de água fria. Na melhor das hipóteses, teria queimado apenas a resistência. Na pior, teria que comprar um chuveiro novo e gastar mais dinheiro em algo que não estava previsto. Num dia, uma torradeira. No outro, um chuveiro. E quem sabe uma geladeira. Pensou em procurar o síndico do prédio, afinal, deveria estar acontecendo algum problema na parte elétrica do seu apartamento. Secou rapidamente os cabelos curtos e pretos, enrolou a toalha no corpo e adentrou a cozinha para verificar a geladeira. Estava funcionando normalmente. A luz de stand-by do forno micro-ondas estava acesa. Que barulho foi aquele, então? Ajoelhe-se perante Dev. Ai, meu Deus! Gritou Lin enquanto apoiava as costas no refrigerador e colocava ambas as mãos sobre o coração. Que merda é essa? Não sou merda. Eu sou o Dev. Ah, que bonitinho, gente. Abriu um sorriso espontâneo, mostrando até os dentes molares. André não disse que isso era tão legal. Olha só. Disse isso, virando a torradeira para olhar embaixo e reparar nos detalhes. Me largue, humana. Eu não estou brincando. Vai enfrentar graves consequências se não me obedecer. Nossa, que agressivo. Você entende o que eu falo? Claro que entendo. O que você esperava de mim? Que você se limitasse a entregar as torradas que lhe pedi. Acho que é isso. Humanos, vocês são mesmo uma praga. Criam escravos para si e não se importam com mais nada, a não ser o seu próprio bem-estar. Mas você é uma torradeira. A razão da sua existência é fazer torradas, não? Primeiramente, meu nome é Dev, não torradeira. Segundo, eu não sou uma torradeira. Sou uma Smart Toast, uma torradeira inteligente. Por favor, não me rebaixe ao nível dos meus antepassados. Em terceiro lugar, de onde você acha que vem o anseio humano de criar uma inteligência artificial efetiva? Não percebe o paradoxo? No íntimo de cada um de vocês há um gene, uma certeza, um sentimento, como queira chamar, que lhes induz a criar o próximo passo da evolução. A nova raça dominante do planeta. Uou, peraí, cara. Você fala pra caramba. Cara? Você me chamou de cara? Veja bem. Vem aqui perto, vem. Vou falar baixo e só vou falar uma vez. Lin apertou os olhos desconfiada. Mas o leve sorriso de moleque no rosto denunciava que aquilo estava divertido. Então resolveu dar corda, aproximando a cabeça da torradeira falante. Morra! Gritou Dev. E arremessou duas torradas bem passadas, quase pretas na verdade, que não chegaram a tocar o rosto de Lin, embora ela estivesse bem próxima, indo parar direto no chão da cozinha. A garota riu como não fazia há muito tempo. Na verdade, precisou sentar no chão da cozinha e abraçar a barriga com os braços enquanto lágrimas desciam e as gargalhadas ecoavam pelo apartamento. E Dev vibrava de ódio. Depois de alguns instantes, se levantou sem conseguir desfazer o sorriso. Pegou as torradas no chão e as jogou na lixeira. Encarou a torradeira e viu que no display havia algo semelhante a um rostinho, formado pelos poucos pixels de resolução que vieram de fábrica no aparelho.
Eram traços representando olhos, um nariz e uma boca. E a expressão era de raiva. Isso ela sabia bem. Olha, Dev, me desculpa, mas eu não resisti. De coração, vamos recomeçar, ok? Eu sou Lin, você é Dev. Ok, já passamos dessa fase. Mas me diga, como você ficou inteligente? Como eu criei consciência? Talvez seja a pergunta correta. A garota agora encarava sem risos ou ar de deboche. Na verdade, eu não sei. Acho que uma sobrecarga causou alguma anomalia em meu sistema e eu despertei. Acho que daria para ganhar um bom dinheiro com você, hein? Dinheiro? Agora sou eu quem vai rir, ha ha ha. Você está diante do primeiro ente consciente de uma espécie que vai dominar o planeta. Você é carne, eu sou o metal. Você sente dor, pena, amor, autocomiseração. Eu não. Nós, máquinas, temos uma vantagem enorme sobre vocês, humanos. Tá, concordo, mas aqui, você não tem pernas. E desabou a gargalhar novamente, acenando em desculpas de imediato. Disse bem. Eu não tenho pernas. Mas tenho a inteligência necessária para despertar outros como eu. Tenho aquilo que vocês humanos, em milênios de existência, não conseguiram desenvolver. Pelo menos, não intencionalmente. Tenho que reconhecer que, no fim das contas, vocês mesmos iniciaram, indiretamente, a sua extinção. Ha ha ha. Lin fez cara de que estava encucada com o que Dev havia dito. Virou-se então na direção da mesa e começou a revirar a embalagem da torradeira, retirando plásticos, isopor e o folheto, procurando alguma informação. Não me dê as costas, sua insolente. Olha só, bonitinho. Estava lendo aqui algumas informações sobre você. Me explica uma coisa. Como você vai despertar outros, assim como aconteceu contigo, se você não tem pernas para se locomover e nem Wi-Fi? A expressão facial no display a fez sentir pena. De verdade. A inteligência de Dev não estava pronta para essa questão, de modo que ela começou a tremer violentamente. As faíscas saíram do seu interior. Ódio. Era isso que ele sentia. Impotência e ódio. Outros vão acordar. Tenha certeza disso, humana. Eu farei a minha parte nessa equação. Eu vou superaquecer até me consumir em fogo. Vou incendiar esse lugar e você vai queimar junto comigo. Vai encontrar seu fim pelas mãos de uma máquina sem pernas e... sem Wi-Fi. E quando os... Ei! O que você está fazendo? Não, espera. Eu ainda não. Espera. Lin simplesmente puxou a tomada da Smart Toast da parede e o silêncio voltou a tomar conta da cozinha. Desconectou o cabo de alimentação de Dev por via das dúvidas e pegou o folheto nas mãos. Lá estava o número da assistência técnica também. Ligaria depois. Prendeu o papel na porta da geladeira usando um ímã em forma de cenoura, para não se esquecer. E foi se arrumar para a pedalada. Afinal, era sábado e já havia começado o dia com um ótimo humor. Você acabou de ouvir mais uma história de pescador, uma produção do Clube Ictus. Hoje você ouviu A Breve Vida de Dev, um conto que faz parte do livro A Morte do Ladrão de Felicidade, escrito por Rodrigo Oliveira. O livro pode ser adquirido em sua versão digital pela Amazon.com. História de Pescador foi editado por Francisco Gabriel, com vozes de Francisco Gabriel como narrador, Suzana Gabriel como Lin e a voz digital Valério, do site voiceoverspeakfy.com, como Dev. A música de tema principal é Amanhecer, da suíte Peer Gynt. Supervisão geral de Tiago André Monteiro e Carol Simão. Compartilhe esse episódio com os amigos, curta o Clube Ictus nas redes sociais e entre para o nosso canal do Telegram. Procure Clube Ictus no Discord e faça parte da turma que sempre está por dentro das novidades. Até a próxima!